Bom, pessoal, a gente tá entrando no ao vivo aqui agora. Dá pra dentro pra forma aqui. Porque não deu pra articular com ela. Tá tudo feito em cima da hora. A gente não conseguiu articular. O que que acontece? Nós acabamos de chegar aqui agora no bairro Beira Linha, que a gente conhece como Juremão, pessoal do antigo do Lote 15. Né? E a ideia hoje, a gente está visitando algumas famílias, né, que estão com carência, que perderam bens materiais, né, nessa questão das enchentes que a gente teve agora em janeiro, né, agora 2 semanas atrás, aqui na região do Lote 15. A gente vai dar uma rodada, na verdade, não só no Lote 15, sim, no bairro. A gente vai pegar outros bairros aqui, como Jardim Brasil, Jardim Taboca, Parque Amorim. A gente deve dar um pulo no Roseral, a gente deve dar um pulo no Babi. Não sei se a gente vai conseguir chegar também no bairro Amapá, mas a gente vai estar visitando essas famílias, porque a gente vai estar tentando ajudar, né, um grupo de empresários, vou apresentar a pessoa aqui agora, né, que está trazendo uma ajuda humanitária, né, para poder estar ajudando também com essas pessoas. Esse rapaz aqui é o André, a gente conhece como André Arzelino, eu acredito que o blog é do Lote 15. Né, a gente fala do Rio de Janeiro inteiro, do Brasil, mas o blog do Lote 15. Então, muita gente que conhece a gente, conhece todas as nossas amizades, as pessoas do meio empresarial, artístico, né, comercial do Lote 15. E o André Arzelino, filho do advogado, seu Arzelino. A gente conhece como que mora atrás do hotel, não é isso? E o André trouxe esse trabalho para a gente. E eu queria que o André explicasse um pouco para a gente qual é a ideia desse trabalho que o Rotary Club está fazendo. Primeiro, fazer entender, porque a minha esposa, por exemplo, não conhecia o Rotary Club. Sim. Falou um pouquinho disso para a gente. O Rotary é uma instituição não governamental, formada de empresários, que se reúne para poder fazer o bem à comunidade, desenvolver a comunidade. Aonde são pessoas em ação. A gente consegue estar levando o conforto, estar levando alguma coisa às pessoas que têm necessidade. Por exemplo, nós somos o maior financiador da vacina da poliomielite. Temos esse trabalho, o Rotary já financia há muitos anos isso daí, né? E nós estamos trazendo aí um pouco de alento às famílias que perderam. São 8 municípios, nós como moradores e do Rotary Club do Lote 15, nós escolhemos aqui a nossa área para poder estar atuando, né? E o nosso entorno, o Lote 15 adjacência faz parte do Parque Amorim, Vale do Ipê, Roseral, chegando até São Vicente, Babi, é o grande Lote 15, e Belfort Roxo em si, né? E estamos aí à disposição. A gente está no corre-corre, como eu falei, é tudo no ao vivo, não é fácil, né? Né? Eu vou estacionar o carro aqui agora, né? Já tem gente passando, que aqui é uma viela praticamente, e a gente vai poder estar... O que eu combinei com o André? Né? A gente, claro que não vai fazer o ao vivo com as pessoas aqui agora, por causa da questão de, né, as pessoas ficam com vergonha, vai expor, e a ideia da gente não é essa exposição. Então a gente vai estar gravando e fazendo essa edição, e a gente depois vai estar compartilhando com vocês o vídeo completo sobre o trabalho que foi feito, e a gente vai estar falando mais ainda pra você poder entender. Tá legal? Então, daqui a pouco a gente volta. Eu peço que você continue participando das nossas redes sociais. Você pode deixar seu comentário, sua dúvida, sua sugestão, sua pergunta, que a gente, na medida do possível, vai tentar estar atendendo vocês, tá? E se não for ainda inscrito nos nossos canais do YouTube, se não segue a gente no Instagram ainda, segue a gente aí, ajuda a gente. Legal? Tamo junto aí. Valeu.
Então, pessoal, tô voltando aqui agora. A gente acabou de rodar os bairros e rodamos muito, muito mesmo. É, são 7h30 da noite, a gente começou, isso era praticamente 1h da tarde. André tá aqui, Taú, Guilherme tá aqui também, pessoal do Rotary Club, né? E a gente rodou bastante, rodamos Beralinha no lote 15, né, que a gente chama de Juremão. Beralinha, rodamos Jardim Brasil, parte do Parque Amorim, né? Fomos parar no Roseral agora, no Roseral, graças a Deus. Né, eu acredito que a gente conseguiu atingir um bom objetivo, mas não conseguimos alcançar todas as pessoas que a gente tinha intenção de alcançar, não é isso? Sim. O que você pode falar aí sobre o que você viu, né, o trabalho que foi feito? É, nós estamos vendo aí que o pessoal está uma carência muito grande. O poder público anda muito à margem, sem atuar realmente para resolver o problema. Então nós, o Rotary, o Rogério, da Mídia Social, nós procuramos fazer a nossa parte para tentar levar um pouco de alento à sociedade, à comunidade. Mas falta muita coisa, o trabalho é grande. E isso dependendo da nossa instituição, nós estamos aí para poder batalhar, para tentar amenizar esse sofrimento. Isso aí, eu só quero fazer um apelo para o André e diretamente ao Rotary, é que possa estender, que a nossa ideia é que consiga estender esse trabalho, né? A gente sabe que o tempo é escasso, né? A gente sabe que todos os lugares, é claro, que vai ter, né, uma certa dinâmica de funcionamento disso, né? Vai ter suas restrições, tem um prazo também para conseguir fazer isso tudo. O Rotary, por exemplo, é uma instituição internacional, mas a gente vai estar aqui orando, aqui, esperando que você consiga levar isso para a direção e que a gente consiga estender isso para a gente conseguir alcançar mais famílias. Correto. Tá bom? Tá ótimo. Então a gente vai tentar amanhã estar na rua de novo, mas pode ter certeza que, ó, olha o sapato como é que tá, ó. Olha aqui, ó. Já tô louco. Eu quero aqui agradecer por TV. A gente instrui a criança no caminho que deve andar, instrui o jovem no caminho que deve andar. Então ele tá vendo o exemplo para seguir e ser um baluarte para a sociedade. Com certeza, ó. Mari Gomes tá lá atrás, lá, mas ainda tá conversando com a família ali atrás, ali dando feedback. Né, pegando a assinatura da menina agora, que não estava. O senhor Roberto está aqui também, ó. Nossa liderança aqui do Lote 15 também, fera. Também veio como voluntário. Todo mundo parou seus afazeres para a gente poder alcançar essas famílias. Então, a gente vai ver se a gente volta. Acompanha nossas postagens, acompanha o blog do Lote 15. Deixa sua, como eu falei, deixa a sugestão. Manda para a gente, pergunta e tal. Faz contato que a gente vai tentar estar atingindo todo mundo, tá? Fica com Deus aí. Um abraço. Tchau, tchau. Abraço a todos. Show de bola.